Sou. Aí, que voz ativa. Acredita que o punk é bagunça, é um movimento sem ideias? Nós provamos que o punk não é desordem. O punk é um movimento que tem que ser unido e tem que o pessoal começar a ter consciência e parar de brigar entre si. Nossos inimigos estão aí, ó, soltos, e a gente tá brigando entre si. Isso não pode acontecer. Punk não é desordem. Cover de uma banda aí, Inmortal. Pá, que é isso, papé? Com seu rapaz de louco! Pega de disciplina! Para ti no te hago, tu curarás, tu curarás,
produziram ideias, tornaram-se líderes políticos, donos de vastas terras e concretos, devalorizam o conhecimento científico e produz leus e viados e lésbicas sagradas. Odiamos todos os campos religiosos, odiamos todos os campos religiosos, odiamos todos os campos religiosos, odiamos todos os campos religiosos. Para ser Cristo, para ser Deus, dá direção. Para que tenha os profetas, volte a repartir-lo. Pegue-me de espírito, profetas, para a vida de razão. Torturaram e torturam, ergueram a maior multinacional. Seduziram ideias, tornaram-se líderes políticos. Todos em vastas e concreto, devalorizou o conhecimento científico, indicados, deus enviados e lésbicas sagradas. Todos os campos religiosos, odiamos todos os campos religiosos, odiamos todos os campos religiosos, odiamos todos os campos religiosos. Na nossa ordem em progresso, desordem em regresso. Todo mundo nunca sabia, mas ninguém nunca falou. O sistema está falido e o povo tem ilusão. Precisamos acabar com tudo aquilo que nos aflige. Já não basta ter trabalho com o sistema de ação. Se não quer nada fazer, elas porque não possam. Temos que destruir todos aqueles que nos exploram! Amado, que é desagrado! Fale tudo o que é levado na minha vida na minha vida! A mídia se hipnotiza cada dia que passa! Não queremos abrir o país da repressão! Não queremos o sistema de interdisplação! Temos que destruir todos aqueles que nos exploram! Por isso, pra quem nunca morre, manifesto e protesto a vida no 2000! Só regresso! A mudança de tudo isso começa por vocês! Oh! Sou, sou! Aí, essa música aí eu dedico para pessoas desonestas que se dizem amigos, mas na verdade são mó pilantra. Voz em paz. Pras minas que acreditam nos caras que tem um carro e se iludem pelo cheiro da gasolina. Um, dois, três, quatro! Música eu dedico a um amigo meu aí, que infelizmente não tá com a gente, é porque tá atrás das grades, essa é pro Christopher aí.
na penitenciária do estado. Valeu. É direito do povo alterar ou abolir quando qualquer forma de governo é destrutiva. Direito à pobreza e o abuso não geram criminosos. Direito certas pessoas apenas nasceram assim. E para que me aumentar, a solução é mais cadeia, a solução é mais cadeia. Para que mais pessoas nascem assim. É de uma nação concebida em liberdade. É de uma nação concebida em liberdade. Você não reconhece essa droga de estado. Eu procurei tão longe, tá lá ao meu lado. De uma neblina a outra, da cortina de fumaça. Valeu, ele já tá. É de uma nação concebida em liberdade. É de uma nação concebida em liberdade. E aí pessoal, a gente tá passando a divulgação de um som que vai rolar dia 8 no Eterna. É R$5, vai tocar as bandas Anarquistas Anônimos, Fobias, Colapso 77, Pátria Armada, Esgoto, Creepers, Subresistência, Holocaust, Narcose e Anarquistas Anônimos. Todo mundo tá convidado aqui, ó, menos os Forfão, fiquem em casa assistindo a Globo, firmeza? É dia 8, é R$5, mas é uma ação capitalista, certo? A gente tem que pagar aluguel, aparelhagem, segurança, tá todo mundo convidado, certo? É perto da Estação Marechal Deodoro. Quero ver a presença de todo mundo aí, ó. Valeu. O local é na Barra Funda, no antigo Eterna. Na rua Lopes Chaves. Metrô Barra Funda, certo? Bússola, bússola. A gente vai tirar um cover de outra banda aí, do ABC, Corte Marcial, Coração Insensível. Para o coração insensível da minha guerra de gratidão, se quero não morrer, quero não morrer, quero não morrer. Nada tão duro que não se quebra, quando olha para trás e vê que sua vida estava perdida e vou. Saga de visão, porque isso assistindo da pariola. Agora que o cara está morto, pode estar madeira de família, família de família, família de família. Quem é o culpado dessa tragédia? Nós sabemos onde ele anda agora. Diz o seu país, lá de mais nos olhos. Agora o processo é por razão. E cada vez mais eu odeio você. E cada vez mais eu odeio você. Cada vez mais eu odeio você! Que a maldita, maldita guerra! Que a maldita, maldita guerra! Que a maldita, maldita guerra! Valeu! A noite é uma criança. Porque com a sua mente você se sente assim. Conheço a minha rádio, provavelmente é o fim. Sabe onde está? Sabe onde ir? Tenta ser o melhor palinha, já não pode rir. Quer fumar? Quer dragar? Vamos cá, com certeza. Não tem nome fácil, tem que ser assim. Violência na conta das forças e não tem fim. Não é segredo nacional, não é segredo do congresso. Cocaína, ordem e o crack é o progresso. Tanto de coca, falo a realidade. Falam da maconha invadindo a cidade. Da hipocrisia, torcida das famílias. Engalizando cigarros, engalizando bebida.
me desenhar objetivo. Não é informação, só é alienação. Vai na favela, na televisão. Liberdade punk rock. Essa música eu dedico pro amigo meu, Gabriel. Vivemos em protesto para ter um mundo melhor. Quero ver o sol nascer. Não queremos seu dinheiro, queremos igualdade. Não queremos seu emprego, queremos liberdade. Eles querem tudo, não temos nada. Eles querem nossas vidas. Lutaremos lado a lado pela liberdade, liberdade punk rock. Querem destruir o mundo, impedir o que nós somos. Querem acabar com tudo, a troco de quê? Liberdade punk rock. Para mim e pra você. Aí, falta muito pouco. Se a gente não se conscientizar, a destruição humana tá aí, ó, 2032. É 2032, o mundo vai acabar. Política ligada, guerra nuclear. Você vai tocar em sua pele, retecar. Para de vir aqui, fazer. Todo mundo morrerá. Ninguém sobreviverá. O mundo irá acabar. Para a guerra nuclear. Por isso você pode se cuidar. Cuidado com o flash da bomba nuclear. Mas o que vai acontecer depois que a poeira descer? Não haverá mais vida na terra. Governo destruindo toda a terra. E se você sobreviver? Ei, irmão, contra a natureza, muitos contra sangrando no rua, bandeira. Vagabundo não tem lei, é assim que faz o inferno, todo o país, entrega o telefone, bandeira. O que isso acontece, o país desse calor, o avião do cheiro, a causa de remoto, bandeira. Repensada, comida privada, vivenciada, vivenciada, bandeira.
Organizou o som aqui. A gente tá muito feliz de estar tocando aqui de novo. Muito obrigado aí a oportunidade de estar tocando aqui. Valeu mesmo, valeu pessoal que compareceu também. É a última música aí. Pra aqueles que vão na passeata só pra fazer volume, a gente não precisa de vocês não. A gente precisa de gente que vá nos protestos pra agir, certo? Pessoas de atitude. Você vai lá. Tá tocando aqui, valeu mesmo, valeu pessoal que compareceu também. É a última música aí. Pra aqueles que vão na passeata só pra fazer volume, a gente não precisa de vocês não. A gente precisa de gente que vá nos protestos pra agir, certo? Pessoas de atitude. Se vai lá pra fazer presença, não precisa ir. Ataquem agora! Aí, agora é a última mesmo. Pessoal aí, sempre do nosso lado aí, pessoal da Zona Norte. Eu não vou nem citar nome porque quem é sabe que é, certo? Onde você está?
no coroia! Parou de pisar! Não bate assustar! Suburbano! Agora que conhece! Nunca mais ia esquecer! Esqueceu a batalha! Aí, baterista não aguenta mais tocar, a gente vai parar. Valeu aí, valeu pessoal, tem mais banda ainda.